Olá, meu nome é Sidney Neitz, que sou motion designer, motion graphics, docente na rede SENAC e professor de informática há mais de 20 anos. Pessoal, então é o seguinte: ó, nosso texto está pronto, tá? Então aqui está, inicialmente, né? Aqui o nosso documento oficial. Então aqui eu tenho duas maneiras agora: ou eu mando imprimir, menu arquivo print, né? O nosso famoso. Né? Então, para a gente imprimir, nós vamos aqui no arquivo, print, ok? Onde nós vamos imprimir o nosso arquivo, tá? Como eu não estou com nenhuma impressora selecionada aqui, é, instalada neste computador, então não aparece. Mas se, se você tivesse uma impressora instalada aqui, né? Então, você iria selecionar a impressora aqui, HP, Epson, não sei qual é a impressora, ok? E aqui nós temos as configurações, né? Então, realmente eu vou usar uma, uma folha A4 para mim, vou vou usar essas margens aqui, vou, né? Logicamente, se eu tivesse, por exemplo, mais de uma página aqui, eu poderia colocar, por exemplo, eu quero a página 1, né? Não, digamos que eu quero a página 1, vírgula Aliás, desculpa, ponto e vírgula a página 6, ponto e vírgula a página 8, ponto e vírgula a página 10, ponto e vírgula a página 11. Então, digamos de 15 páginas eu quero imprimir estas aqui. É assim que você separa, tá? Você separa com ponto e vírgula, ok? Agora, digamos que de 15 páginas que eu tenho, eu quero imprimir da página 3 até a página 11. Então, você usa o, o hífen. Isso significa até, é o intervalo. Eu não tenho aqui, tá? Mas é um exemplo, certo? Então, ele iria imprimir apenas da página 3 até a página 11. E o ponto e vírgula significa E, que eu quero uma página tal, a página tal e a página tal e, a, e assim por diante. Né? Aqui, tá? Aqui nós temos a orientação, né? Se eu quero imprimir em pé ou deitado, certo? As demais configurações básicas aqui. E aqui nós temos configuração da página, né? Que é realmente se eu quero imprimir deitada, eu posso modificar as margens por aqui, digamos, se eu ver que está caindo fora. E aqui as propriedades da impressora. Então, com a sua impressora selecionada, aqui você consegue, por exemplo, colocar. Vai aparecer o cartucho de tinta, né? Você consegue colocar, por exemplo, para imprimir no modo rascunho, certo? Para imprimir no modo colorido ou tons de cinza, aqui na configuração da impressora. Ok, então essa é a parte de impressão. Mas assim, eu, antes de imprimir, eu vou salvar, save, salvar. O que, que é salvar? Salvar é você guardar esse seu documento para você usar futuramente, tá? Então você pode salvar na, no OneDrive, se você tiver uma conta na nuvem, né, que a gente chama. Você pode salvar diretamente na pasta documentos que está aqui, né? ó documentos. Então, ele vai falar na pasta documentos, que é o padrão de documentos. Todos os arquivos do Word, tá, pessoal, tem a extensão .docx aqui, OK? Você pode salvar, por exemplo, na versão 97 até 2003, que é a versão .doc, se você quer, digamos, mandar para alguém que não tenha o Office 2010, 2016, né, que abre o docx, você pode salvar, por exemplo, na versão PDF, né, que qualquer geralmente currículos são salvos em PDF, né, trabalhos, tal. OK? E esses e esses demais formatos aqui, o TXT, RTF, que é do WordPad lá do Windows, mas geralmente fica DOCX, que é o formato padrão. Então você escolhe o nome, geralmente ele pega o título e automaticamente já coloca como sendo o nome do arquivo, aqui era Tecnologia da Informação, OK? Certo? Vamos ver depois mais para frente outras propriedades aqui que é a parte de proteção do arquivo, tá? Mas a parte de gravação é isso aqui. Ou você escolhe, por exemplo, aqui, não, eu quero salvar lá no desktop, né, que é a minha mesa de trabalho, a área de trabalho do Windows, quero salvar na pasta downloads. Ou se você tiver um pendrive, você pode salvar diretamente no pendrive, esse arquivo aqui, OK? Ou aqui você escolhe outras opções, né? Eu quero salvar, por exemplo, ah, como no desktop, documentos, você pode adicionar aqui, ó. Você pode salvar, por exemplo, no Office 365 ou no OneDrive, né, que é a nuvem, ou nesse PC, esse PC é o seu computador, nesses locais aqui, ok? Se você não quer nenhum desses arquivos, pode vir aqui em Browse e escolher outro local, tá? Se bem que se você clicar também aqui em qualquer um desses aqui, você também pode escolher outro local, né? Apenas vem para aquela pasta de origem, tá? Então é isso, você dá um nome, você vai em documentos então. Tecnologia de informação.docx. vou mandar salvar, tá aqui, ó. Tecnologia da informação eu posso fechar o Word e agora quando eu entrar de novo aqui no Word, já vai aparecer aqui nos últimos arquivos acessados, deixa eu fechar isso aqui, não quero ver o negócio de avião agora, passagem aérea, ó, lembra da primeira aula que eu falei para você que aqui vão aparecer os últimos arquivos acessados? Então apareceu aqui ó, Tecnologia da informação .docx, tá lá na pasta documentos, então você pode clicar diretamente por aqui, por aqui está carregando o arquivo carregou, ok? Ou também, né? Você vai lá no Windows Explorer, vai na pasta Documentos e aqui está ele, ó. Tecnologia de Informação. Dois cliques, ele também abre, tá? Então esta aqui é a forma da gente salvar e imprimir um arquivo aqui dentro do nosso Microsoft Word. Então só reforçando a parte de impressão, ok? Se você tiver mais de uma página então, para você imprimir um intervalo, é o tracinho. Digamos que é imprimir da página 5 até a página 10. E, digamos, você quer vários intervalos. Então, digamos que era a página 2, ponto e vírgula, a página 6, ponto e vírgula, a página 12. Ele vai imprimir a página 2, a página 6 e a página 12. Ok? Então, essa é a diferença. E as demais configurações aqui que você vai vendo de acordo com a sua necessidade. Certo, pessoal? Então, encerramos essa aula de Word aqui. Grande abraço, fique comigo, tchau, tchau.